Tá bom? Que foi, pequenina? Que foi, pequenina? Tô numa morda. Olá, pequenino. Olá. Cugu. Olá. Olá. Olá pessoal, venham comigo visitar mais uma quinta de animais, que é a base para crianças em Elfão. Venham comigo.
Aqui é onde as famílias se juntam para passear com as crianças, para visitar os animais. E eu debaixo da árvore. Está um dia magnífico, pessoal. Vou-vos virar para lá. Aqui é para as crianças brincarem. Estão aqui crianças, mas não estou a gravar. Espero que vocês gostem deste tipo de vídeo. Se gostarem, deixem muitos positivos, comentem, compartilhem. E se não são inscritos no meu canal, se inscrevam. Digam lá que esta paisagem não é magnífica. Tudo verde. Virar à esquerda. Venha lá, pessoal. Aqui é uma fotografia. Olá, pequenino. E este para a sombrinha foi? Espero que tenham gostado do vídeo. Até à próxima, pessoal. Fui.